você! Thank you.
Guardando. Já tá cheio. Delícia.
Ma qual è? Vou precisar disso logo. Largar alguma coisa. Thank you.
tempo para sutilezas. Melhor prevenir. Não posso carregar muito peso. Peguei uma.
E uma dessas... Teria que deixar outro. Thank you.
Nem pense em arrumar confusão. Já voltou da natureza? Achou algo dos Banuk? Tudo pronto? Vamos trocar. Volte, sim. Você aí, forasteira. Tem... Para trocar?
Boa carne. Está garimpando sucata dos antigos em algum lugar ao norte. Tem um caso de graça e beleza que gostaria de discutir com sempre alerta, é o que sempre digo. As máquinas e os bandidos que tentarem passar por mim vão ter uma boa briga. Pode acreditar. Tão certo quanto o sol nascente está cortejando aquela garota nova. Enviei um mensageiro até o veio para avisar a todos. Se você... Ainda bem que voltou. Estou confuso sobre a Ursa. Descobrir que está viva e depois que morreu parece cruel. Ela não ia querer que perdêssemos tempo conversando. Ia querer que achássemos Durval. Ela disse que ele citou fumaça encobrindo o sol. Conte o que encontrou nos papéis dele. Uma carta. Mencionava uma remessa de flama enviada para um depósito aqui. Só que não estava endereçada para o Durval. O nome era Eiland Forjadeiro. Alguma ideia sobre isso? Parece familiar. Sim, um senhorio. Os Oceran vêm comprando muitos prédios pela cidade, incluindo um com esse nome. Deixe-me pensar. Fica no limite do Planalto, perto do templo. Era uma loja. Mas podia servir como depósito. Se o Durval usou esse nome falso para a compra, talvez ele esteja lá agora. Vou reunir meus homens. Eu te encontro lá. Erend, espere. Lembre-se de que ninguém odeia o Durval mais do que sua tribo. Os clãs dariam tudo para pôr as mãos nele. Capturá-lo vivo? Para poder negociarem por ele? Só pode estar brincando. Nossa segurança depende de manter a paz. Se você tiver a oportunidade, capture-o vivo. Considere isso uma ordem. Eloy, espere. Por favor. Quando conversamos, Erend não queria falar dos detalhes da morte da Ursa. Compreensível, é claro. Mas agora que foram deixados à minha imaginação, eu só consigo pensar nesses detalhes. Você estava lá. Ela sofreu? Não dá pra pensar nisso agora. O importante é pegarmos o assassino dela antes que ele ataque de novo. Você parece ela falando. E tem razão, é claro. Encontre Durval e traga-o diante de mim. Ele vai responder por seus crimes. Não me deixe atrasá-la ainda mais. Encontre Erend no depósito. Vamos bater um papo. Não, uma discussão colorida. Saudáveis aventureiros! Prefiro sem amigos nem família. Mas não sou rigoroso. Aqui é o lugar. Tá em casa, Durval? Tenho uma surpresa pra você. Ou ele tem uma surpresa pra gente. É uma bomba? Não parece muito grande. Grande pra nos matar. Tá bom.
É uma bomba mesmo. Bem feita. Se eu tentar desmontá-la, um mecanismo vai explodi-la. Se a bomba explodir, a flama vai ali. Se a bomba lá embaixo explodir, vai ser como Durval prometeu. A fumaça vai escurecer o sol e a cidade será incendiada. Tem que ter uma forma de detê-la. Parece um suporte de madeira. Não são muito fortes. Ajudar a empurrar isso. Ok. Força bruta, sou bom nisso. O que vai fazer? Salvar a cidade, espero. Mas quando a flama cair, vamos correr. Porque o mecanismo da bomba lá embaixo vai fazer ela explodir. Ah, vamos sobreviver? Acho que não. Agora empurra. Conseguimos! Durval tentou com tudo. E Meridiana continua de pé. Não é o fim. Durval disse que faria a Vade assistir. Sem chance. Para isso ele teria que entrar no palácio, que é muito bem protegido. Volta para lá só para garantir. Vou dar uma olhada aqui. Talvez tenham deixado algo para trás quando plantaram a bomba. Beleza. Não esquenta. Se ele atacar o palácio, será o fim. Rastros de botas, com um pouco de flama nelas. Não como chegará a ordem dos que acham de receber parte razoável de uma lucrativa oportunidade. Abre uma fila de balde! Eu pensei que veria isso acontecer. Tem um caso de graça e beleza que gostaria de discutir com você. Eu não imaginava quando era pequeno. Tem fumaça vindo lá do limite do planalto. Isso é um ataque? Os rastros acabam aqui. Outro esconderijo do Durval. Deve ter sido aqui que o Durval montou o detonador. Ah, não. Ele abriu um túnel na parede.